Meu amigo. Cola no pai, que é sucesso, gameplay avançada. E aí, galera, vamos nessa. Não, sai daqui. Macho, se ele pega. Holy shit. Errou o Graco, vem daí, que é isso, hein? Já aí tá jogando o que sabe. Holy! Errou o Graco, vem daí, que é isso, hein? Já aí tá jogando o que sabe. Boa, vai lá, troca o mid pelo bot. Aí tão trocando o que sabe. Easily. Oh, meu top, top, top. Acompanha. Acompanha que é sucesso, pai. Top, top, ah, top. Pelo amor de Deus. Acompanha. Acompanha que é sucesso, pai.
Eita, graca aí não, né? Puxa! Holy shit. Cego, pô. Aí não, ó, o top lá, gente, ó. Tá o rapzinho lá, MF. Hein? Hein? Aí não, ó, o top lá, gente, ó. Tá o rapzinho lá, MF. Puxa, puxa aqui. Puxa aí, Grak. Vem pro pai. Só digo isso, né? Ah, pelo amor de Deus, respeita minha história, pô. Vem pro pai. Só digo isso, né? Ah, pelo amor de Deus, respeita minha história, pô. Sai não. Recua, recua, semana, semana. Sai não. Recua, recua, semana, Meu, começou. Caralho, espera, não fica só jogando não, mas você é burro. Top, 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 top.
Puxa. Meu! Cara, é pra ti, né? Joga focando no kill e não objetivo e quer falar alguma coisa. Meu Deus do céu. Aí é o mal desse jogo em MOBA. Só isso, é os caras lá, ó, podendo estar empurrando a lane, não. Aí o bot lá, ó, sendo somente levado o bot. Aí o cara dá uma GG ali se eu não olho, né? Thank you.
E aí, meu fã? Passando fome aqui no Platina, viu? Só tem horríveis. Platina 4, pegou? Vai dar certo. Macho, eu cheguei a ficar com 5 estrelas, mano. Tô só com 3, mano. Tem hora que os caras trolam demais, mano. Já cheguei a ficar 100 estrelas no Platina 2. Ei, tá rodando direitinho, gente? Sem travar e tal. O celular da Cine tá aqui, mas... Bora ganhar essa porra, hein, galera? Meu ovo. Aí dá nem pra me saber se tá funcionando direito, se não tá. Ô, cara, bota o Dracão aí, deixa eu ir de ADC. Dá nem pra me saber se tá funcionando direito, se não tá. Vamos ver, né, esse time aqui. Eu tô... Ah, tô vacilando, ó. Tá só o filé, né? A... O foda é que não dá pra botar Full HD, mas tá HD, eu acho, no a resolução. Dá pra me ver, mano, aqui o pelo jogo mesmo, ou pela stream mesmo, fica aparecendo na minha tela. Tá vendo? É porque não dá pra tu ver, mas fica aparecendo na minha tela, a stream. As mensagens que tu manda. Beleza. Vamos jogar safe aí. Vamos jogar recuado. Recuado é minha pica, mano. Que até melhor o bração da puxão aqui do baixo da porra. Até puxa os caras aqui, vai só dar o chão amarelo. Tá caralho, o dono dessa boneca, mano. Ixi, o cara é furrunado, mano. Se pegar, é Deus.
Caralho, vou morrer toda vida pra esse graco aí, é. Tá vendo aí, gente? Olha o mago, olha o top. Vai, pega. Caralho, olha os caras, ainda vai morrer ainda. Caralho, o top é muito horrível, dude. Tava vindo da base, tu é cego, é caralho? Porra, chora muito, meu amigo. Acorda minha pica, mano. Top aí já morreu 4 vezes e ele não fala nada. Meu Deus. Minha pica. Não, não, mano, vou só montar aqui que vocês são muito, falam muito e não jogam nada.
Time horrível, meu irmão. Caralho, doido. Esses caras, pelo amor de Deus, mano. Caralho, mas. Tá com som aqui, mano. Bora. A internet tá prestando, mano.
pagando, Tonight, mano. Ei, mano, Tonet tá pegando? Ei, Júnior, Tonet tá pegando? Acho que tá, mano. Testar ainda não. Clica ali no Wi-Fizinho ali em cima ali pra ver. Tá 77. Então tá de boa, acho. Pode começar? Vai. Tô vai sair na live e tudo também, mano. Eita, massa, viu a livezinha? HD.
amigo. Espera aí, só terminar uma partida no joguinho aqui, estilo LOL, Dota, sei lá o que que é. Que eu tô jogando aqui, terminar eu te chamo lá. Fazendo stream no YouTube, filho da amigo. Olha lá, PHzinho. Da Bigo, já tá aqui a Andressa também, ó. O squadzinho tá formado já, então. Falta só o pau. Vai dar certo, deixa eu só terminar aqui, que aí eu entro aí. Sai, mano, leva o menino, mano. Porra é essa, mano? Pega nós aqui nesse cara. Ah, mano, do metapelão, mano. Se fuder. Vou jogar na base nessa porra. Caralho, mano. Boneco lixo. Não, mano. Sério, mano, sério, eu já tô atrás, tu vem farmar meu minho, mano.
does feel that draft. An enemy has been defeated. Não, é absurdo, mano. Bring back the gold standard. Ultimate. Double kill. Pariu, mano. Esse cara toda vida faz isso, mano. Que fuder, Thank you.
yourself. Golden armor is stupidly heavy. Tower.
Ajuda, macho! Meu Deus, esse ADC, mano. Cagaram o jogo, cara. Pelo amor de Deus, mano. Foca só o coi, foca os caras, não. Caralho, time, caralho, time. Holy sh... É o outro, tá lá. Macho, deixaram esse cara ganhar, mano. Time horrível, bro. Tá o cu, mano. Pelo amor de Deus, velho.